Amigos da Rede Globo, estamos aqui em mais um futebol de mesa. Que emocionante e quase que sai gol. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. E a gente se bobear... Ai, boa. Gol contra. É assim que a gente gosta. Isso aqui é, na minha infância, Cebolim. Mas tem gente chama de Totó no Rio de Janeiro. Várias outras regiões do Brasil, nome diferente. Pacau, Santa Catarina, né, Adilson? Isso. É, a chama Fla-Flu. No Rio Grande do Sul, tá cansado. Claro. Hoje tá aqui jogando. Pra olha, valer. Isso aqui é uma diversão maravilhosa. E como disse a Patrícia, todo mundo já jogou. O nome não importa, na verdade. Não. O que importa é que você sempre se diverte. O nosso designer aqui, o Adilson Piero, vai ensinar a gente a fazer uma mesa como essa, por um custo muito baixo e fácil de fazer. Fácil fazer. E aí todo mundo vai poder lembrar dessa infância. Claro. E brincar bastante. Claro. Todo mundo já brincou. Vamos lá, agora você Sandy, já brincou. Tá. E quem não, né? Quem nunca? Era bom? Ótimo. Tá desafiado. Tá desafiado. Crack aí. Tá bom, tô ligado. Mas primeiro vamos aprender, então, vamos como lá. É que faz isso aqui. Já que você me ganhou, você vai ganhar o passo a passo. Vamos melhorar. Todo material que você vai usar tá aqui. Tá aqui. E você acha em qualquer loja de construção? Acho material de construção. A gente tá trabalhando com MDF, né? E tá trabalhando com cano de PVC, que qualquer local acha. Essa lista aí, é importante falar, tá no G-Show. Tá, tudo com as medidas certinhas. Você vai lá, confere, mede, corta. É, aqui a gente vai mostrar mais o passo a passo para você. Por onde isso, a gente as começa, pessoas então, podem ficar só atentas, só ver como é que faz. Uhum, né? Vamos lá. Bom, Zeca, a primeira coisa, a gente vai pensar primeiro no tamanho do jogador. Na verdade, eu peguei como referência um jogo de verdade, tá? Então, foi como referência. Então, esse primeiro caninho tem 6 centímetros, juntou com um T, é um tubo de 20 milímetros, um tubo de PVC 20 milímetros. E por que a gente parte do jogador? Porque ele vai me dizer a distância entre cada uma das linhas de jogo. Então, vamos lá. Aqui, ó. Só uma dica, pessoal, ele fica encostando, o jogador fica tocando um no outro. Essa distância, justamente, porque quando você está virando o jogador, eles não vão esbarrar. E a bolinha não fica perdida também, não pode ser longe. E aqui embaixo, você deixa uma folguinha de 1 centímetro, mais ou menos. Ele não pode encostar no chão. Também não pode encostar no chão. Tá. Bom, feito isso, agora fizemos todas as marcações de quantas linhas de jogo você quiser, a gente vai fazer os furos. E aí, uma dica que eu dou pra gente fazer os furos certinho, ficar o jogo totalmente alinhado, é que a gente fazer isso aqui, ó. Prende as duas laterais maiores uma na outra. Ah, você já faz os dois lados ao mesmo tempo. Faço, eu furo tudo ao mesmo tempo. Porque dessa forma eu tenho certeza que o meu furo vai sair perfeito. E aí eu uso, para esse tubo, eu uso uma broca chata de 22 milímetros. É o suficiente para que o cano fique com uma certa folguinha, mas não muito. Então, ó. Marquei, eu vou vir com a broca e vou furar os dois ao mesmo tempo. Pergunta, eu preciso ter a broca para fazer precisa, isso, né? Precisa, mas essa broca, ela é fácil de achar e é uma broca que não é cara. Essa broca aí custa 10, 15 reais no máximo, tá, vai usar para outras coisas depois, outros projetos. Você não também pede ali pro vizinho, né? Se alguém tem, quem um parente tem. Kit de furadeiras que vem com broca, geralmente vem com umas dessas. Ótimo. Tá? Então beleza. Não é difícil. Fiz o furo, a dica do Adilson é ótimo, o furo é das duas laterais ao mesmo tempo, que eles ficam paralelos ali justamente, né? Pode prender com uma dupla face, um grampo, pedir para alguém segurar. Bom, depois a gente vai pro gol, que é na lateral menor. Nesse caso, nós fizemos um gol aqui, ele tá com 16 por 7 centímetros. E eu imagino bem centralizado. Bem centralizado. É? Centralizamos na peça e fizemos o gol, ok? Bom, próximo passo agora, a gente vai mostrar pro pessoal uma dica de como cortar o PVC. Então, olha só, fiz aqui uma ferramenta, tá, Zeca? Uma ferramenta já tá com as medidas aqui marcadas. Uma régua improvisada. É uma régua, exatamente. Um pedaço de madeira com outras duas aqui presas no pedacinho de madeira colado. Depois a gente passa a serrinha e faz o corte. Ok. Com isso, como eu tenho muitos cortes repetitivos, eu não preciso ficar medindo. E eu não corro risco de dar errado. Então, olha só. Tá, tá. Pois é, eu vou fazer um corte, ó, de 11 centímetros aqui pra gente, ó. E esse aí é o quê? Esse de 11 centímetros, ele equivale à linha dos 3 jogadores, à linha do ataque. Ok. Então, ó, vamos pegar. Ó. O PVC é bom que é muito fácil, isso, qualquer serrinha já... Exatamente, esse PVC marrom, inclusive, é super barato, fácil de trabalhar, você viu que a gente consegue brincar. Você escolheu marrom por algum motivo especial, posso fazer com branco também? Pode, mas o branco, assim, tem o branco que é aquele antigo, que usa rosca, que é mais enjoado de trabalhar, e tem o pra água quente... Que é mais resistente do que esse, só que é um cano um pouco mais caro. Okay. O tubo é um pouco mais caro, mas pode usar perfeitamente. Tá, essas outras medidas são medidas que você tirou aqui agora. São as medidas que a gente novamente, tirou aqui. A gente acha no G-Show. Já acha no G-Show, tá tudo lá disponível pro pessoal. Uhum. Bom, feito isso,
Aí agora a gente vai fazer um truquezinho, que a gente precisa fazer com que... O PVC é muito leve, tá, Zeca? Não sei se você reparou lá nós jogando, que o PVC é muito leve e a gente colocou aqui dentro, ó. Um peso, isso, areia? Areia, tem um contrapeso aí dentro. Claro, pra ele ter um laço ali, justamente. Essa é uma dica que eu deixo pro pessoal. A gente colocar um pouquinho de peso, olha só. Então, isso é pra chutar forte, pra ali, chutar, né? Forte. Pra marcar aquele gol, exatamente, bacana. Então a gente vai pegar uma fita adesiva, pode ser uma... Qualquer fita adesiva, uma transparente, uma dessa branca, não, uhum, tem problema. E aí a gente faz o quê? A gente vai pôr um pouco de areia. Areia mesmo, areia de construção. Põe um pouco de areia. Eu preciso encher ele inteiro, não, de areia? Não. Aí a gente vai até a metade, mas a gente faz por etapas. A gente põe, ó, um pouco de areia, cola instantânea. Ah, bota cola também, hein? Cola instantânea, porque a cola vai fazer com que a areia fique travada lá embaixo, ó. Coloquei um pouco de cola instantânea, vou jogar um pouco mais de areia. E tudo isso até a metade? Até a metade, aproximadamente. Vai dar aí, você viu? Duas colherzinhas. Joga um pouco mais de cola. Tá. Ok. Beleza. Preciso mexer, espalhar? Não, só não, já... só deixar quietinho. Hã? Deixa ali uns 20 minutinhos, isso já vai estar seco. Eu vou tirar essa fita adesiva depois? Depois a gente tira a fita adesiva. Ó, vamos lá. Tá vendo aqui, ó? Tô com aqui com a fita adesiva, ó. Uhum. A gente vai lá, tira a fita adesiva. Sai um pouquinho de areia, não tem problema, ó. Ah, mas ela tá bem compacta aí, tá, ela bem tá, compacta. Já tá fazendo aquele laço. Ó, beleza. É exatamente a mesma coisa que nós temos lá. Uhum. Então nós já temos agora o jogador pronto, o peso do jogador pronto. O corpo do jogador. O corpo do jogador pronto. É? Beleza. Então vamos lá. Qual agora a próxima etapa? A gente vai começar a montar exatamente todas as peças, todas as conexões. Quantos jogadores você usou para cada time aqui? Nesse caso, eu fiz baseado no futebol de salão. Eu coloquei 5 na linha e 1 no gol. 3-2-1 ali. 3-2-1. Ah. Mas as pessoas podem fazer com quantos jogadores quiserem. Se claro. Quiser pegar o futebol society, que são 7 na linha, se quiser pegar o futebol tradicional... Ou... Pode até fazer, porque o jogo oficial tem 22, são 22, é, 11 para cada lado, beleza. 10 mais o goleiro. Então, é só uma questão de adequar um pouco essas medidas, se a pessoa quiser, mas a gente já viu que dá para brincar tranquilamente, inclusive para as crianças com menos jogadores é melhor. Claro. Então, ok. Aqui a gente vai montar. Bom, ó, só tá no encaixe. Quem preferir, pode colocar um pouquinho de cola, pode usar uma cola para PVC, pode usar uma cola... Mas ele é feito para encaixar, inclusive. Ele é feito para encaixar. Né? A gente tá vendo que é muito simples, olha, uhum, só. Ó, então, ó, só tá encaixado. Quem tá preferir, certo, pode usar, repito, pode usar novamente... usar uma coisa, a cola. Pode colar depois, com a cola instantânea mesmo, porque não é algo que vai passar água. Tá bem. Tá? Então, isso aí, já coloquei então um jogador, esse T. Coloquei. T é sempre o jogador aí, o, né? O T sempre vai ser o jogador. Certo. Nesse caso aqui, nós temos um goleiro. Agora nós vamos montar na mesa. Vou montar esse goleiro, ó. Ah, claro, porque você tem, como você tem que colocar nos buracos ali, justamente. Isso. Então, outra coisa... Você vê que o fundo aqui, Zeca, já pintei. Uhum. Se eu for pintar a lateral, eu pinto a lateral antes de montar essa caixa. Ok. Tá? Ah. Pinta tudo porque fica mais fácil, não tem que ficar adesivando, mas protegendo. Mas eu até gosto assim, porque fica uma cor diferente, sim, você diferencia, sim, o campo da lateral. Sim, exatamente. Né? Ó. Tá, então lembrando, importante, você monta o jogador, ó, tá até fácil, tô até eu montando aqui, tá tão fácil, fácil ali. Muito só bem, isso. Já é, encaixou. Já foi. Tá feito. É. Tá feito. Olha só, aqui eu tenho uma linha com dois jogadores, uhum, e a nossa zaga. Tá. Tá vendo que eu encaixei e ficou desalinhado os jogadores? Sim. Pois sim. É, isso não é bom. O que que a gente tem? Tá, você reparou. Eu só queria dar esse detalhe, o que o Adilson estava falando, ele tá, às vezes tá assim. É. Obviamente, eu exagerei um pouco para mostrar, sim, não, mas que não mesmo é legal os jogadores desalinhados. Então, sim, a dica do Adilson, mais uma, ó, vez... Pronto. E eles estão todos alinhados ali. Todos alinhados, os jogadores. Ok. Beleza? Ah, mas esse jogador tá meio sem cabeça aí, né? Tá, eu vou te mostrar. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu montar lá aqui rapidinho e a gente vai okay mostrar pra você como que faz a cabeça do jogador. Vamos lá. Ó, passamos aqui. Esse. Paga. Eu boto aqui pra você. Claro, vai lá. E foi, juntou. Cara, realmente muito fácil. Eu nem sou bom nessas, não, coisas, mas... Viu, ó, tá pronto. Muito fácil, muito fácil. Aí você falou, ah, o jogador tá sem cabeça. É, o jogador tá sem cabeça. Como é que eu finalizo essa figura aí? Pois é. Então, olha só, técnico, geralmente o pessoal pede a cabeça do jogador, não. Ó, isso aqui é massa epóxi. Tá. Massa epóxi. Parte A, parte B. Encontra também em loja de artesanato, encontra em material de construção. Baratinho isso aí também, né? Você faz... Juntamos um com o outro. E você não precisa de muito pra não, fazer esse, ó, jogador, ó, né? É uma bolinha, tá vendo? Vou preparar até isso aqui ficar homogêneo. Ah, e isso é o que? A massa que vai segurar a cabeça do jogador, é isso? Exatamente, ó. É? Fizemos uma bolinha da massa epóxi. Vou colocar aqui em cima do jogador.
Tá vendo, Zeca? Mas essa não é a cabeça aí. Não. Não, né? Aí a gente pega uma bolinha de gude. Uhum. Coloca. Uma leve modelada. Modela aí. Vai deixar secar. Essa massa ela vai secar super com umas legal. 2 horas. A gente pode deixar aí secando até um pouco mais. Pinta na cor que quiser. Pinta na cor do time, do coração. Finalizo pintando ali. Seleção. Super bacana. E aí faz essa pintura toda antes da montagem final. A gente faz essa montagem, pré-montagem, depois faz os detalhes e pinta. Fiquei ele só com uma dúvida aqui. Tá linda, tá bacana. Uhum. Tá barata? Quanto é que eu gastei mais ou menos pra fazer isso aqui? R$60. Nós gastamos menos de uma vara de cano. Essa aqui é um pedaço. A vara de cano tem 6 metros, Zeca. Eu gastei 4 metros pra fazer esse jogo. Menos de... Custo total R$60. R$60. Você pode até vender isso aqui por, sei lá... Uns 200, 250, até mais. Na verdade, Zeca, o joguinho pequeno nessas lojinhas de shopping... Fica nessa faixa de R$200. Uma mesa, mesmo num tamanho grande igual a essa que a gente está jogando, custa acima de R$1.200, R$1.400. Então, ótimo. É, uma já mesa... colocamos dinheiro no bolso aí de economia. Muito bacana. Pois é. Porém, jogando ali com você, é PVC. A gente sabe que o bom do Pebolim é soltar mesmo o chute ali e tal. Sim. Ele é frágil? Se acontecer uma rachadura, por exemplo, o que eu devo fazer? Ah, se acontecer, quebrou o cano, troca o pedaço. Para isso, assim, nesse caso, a gente nem colou. Porque tá fácil fazer manutenção. A tinta desgastou, eu quero mudar o time. Posso desengato tudo e monto. Não tem... Super legal. Não perco nada. Justamente. Exatamente. Muito bacana. Eu adorei. A gente tá falando disso que é uma brincadeira aí, claro. Mas você sabe que existe uma federação brasileira de pebolim. Fiquei oficial sabendo. Total ali. O Brasil já participou de pelo menos 6 mundiais, sendo 3 de Copas do Mundo de Totó de Pebolim, do Plafu, do que você quiser chamar. A próxima vai ser este ano aqui, 2019, na cidade de Múrcia, na Espanha. Em bacana. Julho. E eu acho que agora... A gente vai treinar, né? Tá na hora da gente treinar um pouquinho. Vamos lá pra nossa mesa oficial, mas quero lembrar de uma coisa que você ensinou aqui, que fez um sucesso com todo mundo. Sabe aquele pinball? Sei. Super legal. Muito. Você ensinou aqui na de casa. Bombou, meu amigo. Mas bombou legal. Muita que gente legal. Mandou vídeo mostrando que ótimo, eu fiz de casa. Olha só o que chegou. Vamos ver. Vamos ler. Vamos ver. Assistindo o É de Casa, resolvi fazer esse pinball para meus netos, Dom e Lola, usando os cacarecos que tinha em casa. Argola de cortina, porta lente de contato, cápsula de café, fechadura, mangueiras. Vamos ver se funciona. Muito bem, olha, desafio. Você agora disse ficar de ato aqui, esse porque é o Xande. Por quê? Você joga do outro lado, é isso? Não, vamos lá. Bora lá, vamos ver se é tudo isso mesmo que você está falando. Muito bacana. Tá ligado que o Mundial é esse ano em junho, hein, Xande? Vamos lá? Vamos competir? Vamos lá, Patrícia, enquanto a gente treina aqui esse jogo maravilhoso. Bora, olha lá. Ih, já marcamos um gol.